Isso para quem é? Não sei. O garoto que trouxe não disse para quem era. Ah, com certeza são para Lúcia do Rodrigo, para pedir desculpas para ela. Se elas forem para mim, Tereza, por favor, pode jogar fora. E se não forem para você? O cartão está sem nome. Espera aí. Me dá esse cartão. Para a mulher mais maravilhosa do mundo. De Rodrigo. Não. Está assinado Frederico. Ah. Ai, desculpe. Rebeca, você não se machucou? Não, não, eu tô bem. Obrigada. Patroa, deixa aí. Não vá se machucar, por favor. Eu recolho o vidro. Espera um pouco. Papai, de quem você disse que são as flores? De um tal de Frederico. Alguém conhece? Não, mas com certeza é um dos pretendentes da minha irmã. Eu não conheço nenhum Frederico, Nora. Bom, então devem ter errado de endereço. Tudo bem com a senhora? Sim, sim. Muito obrigada. Eu devo estar um desastre e vou mudar de roupa. Mas, por favor, podem começar a comer. Meu amor, você está estou, bem? Estou, meu amor. Tereza, depois de juntar tudo aí, por favor, pode servir o jantar? Sim, claro, senhor. Onde eu deixei o outro telefone? Muito estranho a sua mãe não ter descido. Ela não deve estar bem. De qualquer forma, eu acho muito estranho ela não ter voltado. E você é sempre assim, tão séria? Pelo contrário. A minha irmã é a mais animada aqui em casa. Mas ultimamente ela não tem tido muitos motivos para ficar feliz. Nora, não vamos falar de assuntos desagradáveis. Marcelo, quer um pouco mais de vinho? Não, muito obrigado. Já bebi o suficiente. Papai, você não falou o que você achou da ideia do Marcelo ir morar no apartamento da Lúcia. Nora. Que apartamento? O que você ia dividir com o Rodrigo? Qual o outro? Bom apetite. Lúcia. Ah, não. Ela ficou tristinha. Tudo o que tem a ver com o casamento deixa a Lúcia muito mal. Eu não achei sensato você tocar nesse assunto na frente dela. Como sempre, eu não faço nada certo nessa casa, né? Nora. A intenção era a gente ter um jantar agradável, mas você viu, né? Não se preocupe. Isso acontece com todas as famílias. Um dia o senhor tinha que ver o que é sentar na mesa com a minha mãe. É. Talvez isso aconteça mesmo com todas as famílias. Espero que, pelo menos, você tenha gostado da comida. Sim, senhor. Estava tudo uma delícia. Muito obrigado. Bom, eu acho que está na hora de eu ir. Te levo até a porta. Não se preocupe. Hã? Eu sei onde é a saída. Muito obrigado por tudo. Ah, de nada. Bom descanso e igualmente. Até amanhã. Obrigado. Oi. Oi. Olha, eu queria te pedir desculpa pela cena de agora há pouco. Não quero que pense que eu sou uma criança mimada. Eu não te conheço. Não penso nada de você. Bom, de qualquer forma, eu não quero que você fique com uma má impressão de mim. A única impressão que eu tenho é que você e a Lúcia não têm uma boa relação. Por que disse isso? Porque dá pra ver.
É uma pena você não saber dar valor ao que é ter um irmão. Por que diz que eu não sei dar valor? Eu amo muito a Lúcia. Sério? Por que um verdadeiro irmão apoia incondicionalmente o outro? Você faz isso? Definitivamente você não me conhece. É, mas dá para ter uma ideia. Olha, eu não sei como ou de que maneira você está envolvida no que aconteceu com a sua irmã. Isso só você sabe. Boa noite. Para a mulher mais maravilhosa do mundo, Frederico. Eu quero saber, por que você acabou desistindo de casar comigo na última hora? E pra quê, Lúcia? Você não demorou nem uma semana pra você achar alguém pra me esquecer. Sinceramente, eu não acho que a essa altura te interesse saber por que eu mudei de ideia. É o cúmulo você se fazer de vítima, sendo que foi você que me abandonou. Agora tanto faz. O que importa é que agora você é imensamente feliz com um imbecil com o qual você vai até dividir o nosso apartamento. Quer saber? Por mim, você pode pensar o que você quiser. Eu não sei por que eu vim até aqui me humilhar e pedir explicações. Não, espera. Olha, aqui estão as suas chaves. Para você dar pessoalmente para o seu príncipe encantado. Estúpido. Ei, Nora. Nora. Calma, Nora. Calma, espera. O que foi? Eu já estou cansada, quero ir embora. Estou com calor. O quê? Mas calor? Tá esfriando. Olha só como... Não. Tá bom. Vamos caminhar para você refrescar um pouco e melhorar. Vamos na roda gigante, lá você vai melhorar. Não, vamos. Esses sapatos estão me matando. Tá, claro. Está de salto. Você tem razão. Ah, eu já sei. Vamos jantar. Eu conheço um restaurante italiano. Eu estou sem fome. Então o que você quer, Nora? Me fala. Eu achei que nós tínhamos voltado para recuperar a relação, mas você não está colaborando. Ah, também não exagero. Não, eu não estou exagerando. Essa é a verdade. Ontem você cancelou comigo porque você ia receber um amigo do seu pai, que eu nem sei quem é. E hoje você não quer fazer nada. Me desculpa. É que eu briguei com a minha mãe de manhã e não estou muito bem. Por quê? O que foi? Por que vocês brigaram? Coisas de mulher. É mesmo? Tá bom. Tá, eu levo você pra casa pra descansar e melhorar. Tá, vamos. Tá bom? Tá, vamos pra minha casa. O que houve? Ué, o que foi, amiga? Que cara é essa? Ah, espera. Olá. Que bom encontrar vocês. Glória, e aí? Tudo bem? Não tão bem quanto vocês, mas bem. O que vocês vão fazer? Vão subir na roda gigante? Não, a gente já vai embora. Que pena, hein? A gente podia subir os três juntos. Vamos deixar para a próxima. Tchau, Sérgio. E tchau, Nora. Se cuida. Achou ruim ela ver a gente se beijando? Ela ver a gente se beijando? Não, claro que não. Que bom. Então, vamos embora, tá? Eu estou cansada, estou com calor. Aonde tchau. Você achar melhor. Tchau.
Boa noite. O seu pai falou que eu podia começar a guardar as minhas coisas. Por que isto está com você? É seu? Não, não é meu. É da esposa do meu pai. Por que está com você? Me responde! Eu encontrei ele jogado. Encontrou onde? Onde você acha? Provavelmente na minha casa, já que você foi lá ontem. O que eu não entendo é por que você ficou com ele. Porque com toda a confusão das flores misteriosas, eu esqueci de entregar. Uhum. Mas que bom que você explicou de quem é o brinco. Pode devolvê-lo para a esposa do seu pai e mandar lembranças minhas. Você é insuportável. Ah, tá bom. O que eu sei é que nada do que eu faço ou fale é bom para você. Que bom que você entendeu isso. Está bem. Aproveite o seu apartamento. Se você não quer que eu fique aqui, eu posso falar com seu pai para agradecer a oferta e procurar outro lugar. Porque com tudo o que está acontecendo, eu não vou durar muito tempo aqui. Não sei por que me diz isso. Porque para mim não faz qualquer diferença. Ah, claro. Eu queria te avisar que essa é uma vizinhança muito tranquila. Ou seja, não precisa de uma arma para se sentir seguro. A não ser que, claro, esteja morrendo de medo por alguma coisa que fez. A esposa do pai dela. Não sabia que você era tão fraco. O que está fazendo aqui? Você sabe. A empregada me considera da família e me deixou entrar. O que você quer, hein? Nada, eu só queria saber como você está. O Sérgio me disse que você anda de mau humor, é verdade? Não acho que você se importa. Por mais que não acredite, eu me importo. Principalmente porque eu me sinto muito culpada. Ah, claro, culpada. Não me faça rir. É verdade. No final das contas, você ficou como cão sem dono. Se bem que eu acho que você ainda está em tempo de recuperar a minha irmã. Se eu fosse você, eu me apressava, porque se você demorar, pode ser tarde demais. Não quero te escutar. Vá embora daqui. Já sabe que ela tem um novo pretendente? E não é por nada, não, mas ele é um gato e é muito melhor partido que você. Cala a boca! Cala a boca! Ai, estúpido! Vá embora daqui, senão vai ser pior pra você. Tire essas mãos de mim, seu estúpido! Você é um imbecil! Vai embora logo! Idiota! Alô? Ah, Sérgio? É você? Não, não, nada não. Eu tava discutindo com uma garota aí. Oi? Oi. Você entregou o brinco à esposa do seu pai? Já entreguei, sim. Pode ficar tranquilo. E ela comentou alguma coisa quando soube que fui eu que encontrei? Eu nem te mencionei. Você não é assim tão importante para eu falar de você. É, isso já está bem claro. E está bem clara também a sua opinião sobre mim. Mas quer saber? Eu já estou ficando cansado de você me tratar como se tivesse sido eu quem te deixou plantado no altar. Seu comentário não faz o menor sentido. Mas também o que esperar de um homem como você? Se você despreza tanto o seu ex-noivo, vai brigar com ele. Eu não me chamo Rodrigo. E, portanto, eu não tenho por que suportar suas grosserias. Eu tentei ser gentil com você, mas eu juro que já cansei. Ninguém pediu para você ser gentil. Que pena. Uma mulher tão bonita e com tanta amargura no coração. É melhor arrancar essa amargura pela raiz. Ou você vai acabar se afogando nela. Oi, meu amor. Tudo bem? O que está fazendo aqui? Combinamos de nos ver às 8. É, eu sei, mas eu saí mais cedo. Estou vendo.
Eu fiquei até as 4 no escritório, terminando 1 milhão de coisas que eu tinha que fazer. E depois eu fui almoçar com o Rodrigo pra falar do novo trabalho dele. E nós ficamos lá um pouco. O quê? E... Que trabalho? É que nós estávamos precisando de uma pessoa para a área administrativa do escritório. E eu falei pro advogado Mário, eu conheço o Rodrigo, ele está desempregado e ele é muito bom. E ele deu uma chance ao Rodrigo. Isso é demais, Sérgio. Que? Você que e eu não podemos continuar. O quê? Mas por quê? Porque eu não posso ficar com a pessoa que apoia o cara que destruiu a vida da minha irmã. Não, linda. Mas não foi assim. Uma coisa não tem absolutamente nada a ver com a outra. É que... ele é meu amigo desde sempre. Eu jamais daria as costas pra ele assim. Não. Você está dando as costas pra mim. Pra você? E pra minha família. Meu amor, espera um pouco. Por favor, me explica o que está acontecendo, porque eu não estou entendendo nada. A única coisa que tem que entender é que você e eu terminamos aqui. O quê? Como então é? Eu vou pedir pra você ir embora. Eu não quero mais te ver. Não, espera, espera. Por favor, vamos... vai embora. Vai embora, por favor. Não entendeu? Vamos tomar um café. Vai embora! Veces las cosas suceden tan rápido vienen y casi no hay tiempo para lo que importa en realidad. Mil veces te amo, no es que haya mentido, no es que haya inventado, pero sin embargo esta vez te lo digo y lo siento más real. Muchas veces he querido detenerme para abrazarte y poder respirar, pero no he encontrado la oportunidad. Esta vez por fin tú lo vas a escuchar. Hoy es el buen día para decirte que es maravilloso el honor que me quieras también, que me encanta cada espacio de tu piel. Espero en verdad me puedas entender que hoy es un buen día para Pode entrar, está aberto. Olá. Oi. Eu soube que você estava se mudando e vim ver se eu posso te ajudar em alguma coisa. Muito obrigado, mas eu vou me acomodando pouco a pouco. Ah, mas não me custa nada ajudar, né? Olha, eu não tenho nada pra fazer. Eu já disse que não, obrigado. Você não gosta muito de mim, né? Eu vou repetir o que disse aquele dia. Eu não te conheço. E mesmo assim você acha que eu sou uma péssima irmã. O que significa que você defende a Lúcia. Que você também não conhece. Ou conhece? Não. Eu não a conheço, mas... digamos que eu sei um pouco mais dela. Só isso. A história da minha vida. Todo mundo acha que a minha irmã é a boa e que eu sou a má. Mas só que ninguém percebe que eu simplesmente sou a mulher mais sozinha do mundo. Se pelo menos você acreditasse em mim. E por que se importa tanto com o que penso de você? Eu vou te explicar por quê. Desculpa. Me desculpa, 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 desculpa. Desculpa.
te achei. Agora há pouco a Leti veio aqui e me contou sobre o Sérgio. Eu não sabia. Ah, não é grande coisa. Pode não ser grande coisa, mas... Nora, nós somos irmãs. Me sinto horrível por não saber nada de você. Ai, me desculpa, mas eu sei da sua vida. Por exemplo, eu sei que você finalmente aceitou trabalhar com papai. Aceitei. Isso te incomoda? Claro que não, pelo contrário. Eu acho ótimo você se distrair com alguma coisa para poder tirar da cabeça o que o imbecil do Rodrigo te fez. É. É, porque não é nada fácil. Ainda mais porque não sei o motivo dele ter feito isso. Vem cá, Nora. O Sérgio nunca comentou nada? Porque ele e o Rodrigo sempre foram tão bons amigos e... Não, ele não comentou nada. E acho que não vai comentar, porque eu não vou mais vê-lo. E por que terminaram? Porque eu percebi que a nossa relação não ia chegar a lugar nenhum. Mas, acima de tudo, porque eu percebi que com quem eu quero chegar muito longe é com o Marcelo. É, eu já tinha percebido que ele tinha te interessado. Nora, por favor, se cuida, tá? Você não o conhece, não sabe nada dele. Ai, você é a pior pra dar esse tipo de conselho. Porque você conheceu o Rodrigo a vida inteira. E olha o que ele te fez. E essa parte do processo, como se chama? Se chama assombreamento. E é todinho feito à mão. Que interessante. Tá daqui a pouco. Agora há pouco eu conheci a cunhada do seu Alonso. Ela parece ser uma pessoa muito simples, muito gentil. Ah, como não, a dona Madalena. Ela é muito gente boa. E a primeira esposa do seu Alonso era a mais nova ou mais velha? Ah, a dona Adriana era a mais velha das três e a mais bonita. E sabe do que ela morreu? Como não? Um acidente. Ela caiu da escada de casa quando a filha estava para nascer. Se refere a Lúcia? E quem mais? Ela conseguiu nascer, mas a coitadinha da dona Adriana não conseguiu se recuperar e nem sequer teve a chance de conhecer a filha. Pelo amor de Deus, seu Nazário. Assim não dá. Faz quanto tempo que era para o inventário da dispensa estar pronto? Me fala. Vai estar pronto. É que nós temos tido muito trabalho. Os meninos andam muito ocupados. Sinceramente, eu não estou nem aí que os meninos andam muito ocupados. O Rodrigo pediu esse inventário faz quanto tempo? E eu não estou nem aí para o que o Rodrigo pediu, porque ele não trabalha mais aqui, lembra? Nem você, nem ninguém pode falar assim do meu filho, hein? Tá, onde tá, vai? Tá. Aonde vai? Estou falando. Eu não vou tolerar que você faça isso com o seu Nazário. Seu Nazário! É melhor você sumir daqui. Está despedido. Some daqui tá agora. Enganado, amador. Quem vai embora dessa fábrica agora é você. Fica calmo, Alonso. Por favor. Você não está falando sério, não é verdade? Esse imbecil simplesmente... Eu não quero nenhuma explicação. Tudo tem um limite e o meu já acabou. Eu sinto muito por você sair dessa maneira. Mas eu não quero você mais aqui. Vamos ao trabalho, pessoal. Não aconteceu nada. Obrigado por me defender. Mas não era necessário. Para mim vai ser muito bom não precisar ver a cara do Amador e do filho dele por aqui. Vai precisar tomar muito cuidado. Acabou de cutucar uma cobra muito venenosa. Oi. Oi. Eu vim porque eu fiquei muito chateada por ontem à noite. Por que me beijou? Eu sei que não vai acreditar, mas desde a primeira vez que eu te vi, eu soube que você era o amor da minha vida. Eu acho que o seu namorado não vai gostar nem um pouco do que está me dizendo. Porque até onde eu sei, você tem namorado, não é? Ai, é, eu tinha. Mas justamente ontem à noite,
Antes de ir te ver, eu terminei. E você sabe por quê? Por você. Não devia ter feito isso, Nora. Você não sabe nada de mim. Não sabe quem eu sou. Não sabe de onde eu vim. Não sabe absolutamente nada. Eu tenho todo o tempo do mundo para você me contar sobre a sua vida. Nora, eu não sei o que você quer de mim, mas eu te juro não, que... Não. Eu não estou querendo nada de você. Pelo menos por enquanto. Eu só quero que você saiba que eu não vou desistir. Tá? Até logo. Eu não sabia que estava aqui. E eu não sabia que tinha que avisar para vir. Você pode parar com isso, por favor? Eu estou trabalhando. Pode me deixar sozinha? Eu faria isso com muito prazer, mas por acaso eu também estou trabalhando. Então, se você quer ficar sozinha, vai ter que esperar eu terminar. Você é insuportável e é claro que eu não vou embora. Eu faço o que tenho vontade. Eu estou fazendo o inventário daqui. Não me atrapalhe, por favor. Eu estou trabalhando. Quer saber? Eu prefiro voltar outra hora para não precisar olhar para essa sua cara, porque na verdade eu não sou obrigada a te suportar. Lá vem bomba. Boa tarde, dona Rebeca. Nem tão boa. Eu vim para dizer que você é um imaturo. Só um imbecil como você sai falando o que aconteceu entre você e minha filha. É assim que deseja reconquistar a Lúcia? Eu não tenho mais chance com a Lúcia, senhora. Fiz a besteira de me envolver com a sua filha e agora estou sofrendo as consequências. Ah! Então agora foi ela quem te seduziu. Realmente, você é um imaturo. Como quiser. Agora não faz diferença mesmo? Faz diferença, sim. E também não vai adiantar ficar falando mal da Nora. E como você vai fazer para calar a boca do seu amiguinho? Senão, quando essa bomba explodir, o maior prejudicado será você. E o que mais pode acontecer se de qualquer forma já perdi a Lúcia? Não sabe o que pode acontecer com a sua família? Se o meu marido souber o que você anda falando... Ele não vai pensar nem duas vezes antes de colocar seu pai no olho da rua. Acho que você está um pouco por fora das novidades. Justamente hoje, seu marido demitiu meu pai da fábrica. Com licença. Padrinho, eu acho que devia ter um vigia aqui na fábrica. Mas nós tínhamos anos atrás, ele morreu de velho. E o seu pai achou melhor não contratar outro. Na verdade, ele tem razão, porque nunca foi necessário. Felizmente. Só que, na verdade, estamos em outra época. Sim, você tem razão. Escuta, que área exatamente você quer ver? Na verdade, eu não sei. É alguma parte bacana, para eu tirar umas fotos para o catálogo. Bom, chega de conversa. Vamos entrar. E aí decidimos. Você não sabe como me sinto feliz por você ter vindo finalmente trabalhar com seu pai. Ah, não, padrinho. É só por uns tempos. Enquanto eu não acho outro trabalho. Mas por quê? Tudo isso te parece pouco? Pouco? Isso é muito para mim, padrinho. Olha, o seu pai está necessitando na fábrica de pessoas de confiança. Ainda mais agora que o Amador Zúñiga foi demitido. Quê? É, hoje de manhã aconteceu um probleminha aqui mesmo... E depois ele foi demitido. Olha, nós estávamos discutindo sobre um inventário que não foi feito. E eu dei algumas sugestões, ele não gostou e me empurrou. E quem você acha que veio me defender e deu um belo soco na cara dele? Quem? O Lalo. Marcelo Lalo? Escalante. É sério? É verdade.
Bom, eu vou acender as luzes do pátio para você decidir onde vai tirar essas fotos. Me espera aqui. Ah, Lalo. Cada vez te admiro mais com...